Os bares e restaurantes do Recife que deixaram saudade, parte 2. Boi Preto, na Cumbuca, Porcão, Camarão do Léo, Bar do Bigode, Come Come em Casa Forte, Boizinho Bar, Sushi Digital, Família Luco do Espinheiro, Cipó Nativo, Fiteiro, Baza Bar, Casa de Itália, Bar do Abacaxi, Castelinho, Sushi Logia, Edmilson da Carne de Sol em Boa Viagem, Guaiamum Grill de Cinderela, Pinap, Escalantes, Casa Navio, O Charcão no Ipicep, Carblém, Bar da Tripa, Papa Capim de Boa Viagem, Dragão Chinês, Pizzaria Flor de Cheiro, Praça da Cerveja, Odete, Bar Chefe de Casa Forte, Só Caldinho e o Bandejão do Trabalhador.